Candidato do PS, Manuel Pizarro, e Rui Moreira, curiosamente uma coligação que não teve o apoio de todos os socialistas. Vem muito a propósito este tema, porque acabámos de fazer, de relembrar um episódio histórico em que não houve acordo, nem houve nenhuma possibilidade de um entendimento. Embora eu esteja convencido, como muitos, que o país precisa desses compromissos e desses entendimentos. E por isso eu quero saudar este entendimento no Porto. Porque este entendimento é revelador também da grandeza política. Repare, eu lembro-me bem de quando ganhei as eleições em 2009 ter convidado todos os partidos para dialogarem com o Partido Socialista para formar um governo de coligação. E houve um deles que me respondeu dizendo o seguinte: nós temos um mandato para a oposição. Ora bem, é justamente isso que o PS do Porto não aceitou. O mandato que nós recebemos, os votos que recebemos, não são, em primeiro lugar, para combatermos os nossos adversários, não são para fazer oposição, é para servir as pessoas. E julgo que o PS do Porto interpretou bem este sentimento. Mesmo indo contrato distrital? Bom, se há alguém no Partido Socialista que pensa de forma diferente, isso é legítimo. Não achas agora, estranho que António José Seguro até agora nada tenha dito? Não, já disse. Já disse. O líder do PS já disse que isso é matéria que diz respeito à conselheira. Mas eu quero valorizar os dois, o Presidente da Câmara e o Dr. Manuel Pizarro. Porquê? Porque deram um bom exemplo à política. Aqui está uma cidade que pode beneficiar daquilo que são os votos num partido e os votos no outro. Porque esses votos que o PS teve devem ser postos ao serviço da cidade. Não são contra ninguém, em primeiro lugar, são ao serviço da cidade. E a cidade precisa de ser gerida de uma forma estável e com uma orientação política. Recusar o sectarismo, recusar a mesquinhez de pensar que o meu único objetivo é como é que eu vou vencer os nossos adversários nas próximas eleições, se fragiliza ou não, é absolutamente essencial para nós podermos ter uma política ou um comportamento político que possa estar à altura das expectativas das pessoas. Reforma do Estado.